Prefeito de São Paulo, chegando lá no, nesse momento, na verdade é o governador, né? É o governador isso aí, ó. Isso aí não é o prefeito, não. Esse é o governador. Governador do estado de São Paulo, assumiu ontem e tá indo lá na Vila Belmiro para fazer, das homenagens ao maior jogador de todos os tempos. Então você está vendo o velório lá na vila e chega aí o governador Tarcísio, não é isso? Tarcísio que chega neste momento lá na Vila Belmiro. Aí você vê, né? Você vê a importância desse jogador. Ali tem as autoridades, o povo em geral, gente de todo lado do Brasil. Ali não é só gente de Santos, não, viu? Ali não é gente só de Santos, não. Ali tá uma loucura a cidade de Santos. Tá uma loucura. Então tá aí o governador que assumiu ontem. Ontem ele assumiu o estado de São Paulo. E luto oficial de 7 dias. Luto oficial em São Paulo, de 7 dias. Então tá aí o governador chegando e foi lá fazer as suas homenagens, porque o Pelé, esse... imagina, eu tô, só pra você ter noção, tanto que o Brasil ganhou com esse homem, com esse Pelé. Pode ter... Ah, mas que jeito. Olha, estádios lotados, dinheiro que girou. Ah, mas foi pro time. Dinheiro, gente, é bom se ele estiver girando. Presta atenção, dinheiro na mão de um só não adianta nada. Se tiver 1 milhão na mão só de uma pessoa, não adianta. Esse 1 milhão tem que estar rodando. Então, dinheiro tem que girar. Dinheiro tem que girar. Girar.